A Semana de Produção Cultural 2014 da FMU foi realizada entre os dias 17 e 19 de novembro no Campus Vergueiro, nos períodos matutino e noturno. O evento contou com a participação de professores e alunos, que puderam acompanhar apresentações de música e dança e debates sobre políticas culturais, produção musical e cidadania.